Fala galera, vamos lá, hoje mais um vídeo aqui no K-Drop. Antes de começar a abrir as caixas, só queria lembrar vocês dos sorteios que estão rolando, que 2 dias já vai ser sorteada aí a AWP Azimov. E as faquinhas vocês ainda têm 20 dias para participar, então corre no K-Drop se ainda não participou. Vem aqui em depositar e com o código LUGIN você pode ganhar aí 10% de bônus. É só depositar no mínimo 10 reais e você consegue entrar nesses sorteios que eu criei. Bom, vamos lá. Hoje eu tenho uma dúvida aqui, que é qual a melhor das caixas mais caras do K-Drop. Existem 2 caixas nesse site que custam mais de R$2.000, mano. É uma bagatela. Essa aqui é a caixa Universe, foi adicionada há alguns dias e ela tomou o posto aí de caixa mais cara que existe, basicamente, né? Que dropa skins de CS. Pode dropar várias facas insanas: Dragon Lore, Gangnir, Alp Prince. Tem realmente muita coisa boa. Até a HAL pode cair aqui nessa caixa. E eu vou comparar ela com a segunda caixa mais cara do K-Drop, que por muito tempo foi a mais cara de todas, que é a caixa Lore, custando R$2.024. Podem dropar também Gangnir, Dragon Lore, Alp Prince, Alp Medusa, a Cauda de Lotus e muitas facas. Bom, pra fazer essa batalha ficar um pouco mais interessante, eu vou criar uma batalha de caixas. Vai começar com 3 caixinhas intermediárias, só pra dar aquela aquecida. E aí vamos terminar uma vez com a caixa Lore, depois uma vez com a caixa Universe. Vamos ver o que elas dropam pra gente. Vou fazer um 1x1 aqui com um bot no modo clássico. Torcer pra dropar skins boas na caixa Lore, velho. Tudo pode acontecer aqui, posso pegar coisa ruim, posso pegar coisa boa, e depois eu repito essa batalha trocando a caixa final, colocando a caixa Universe. Chamei o bot, vamos que vamos. Meu Deus, eu tô tenso. 3 caixinhas só pra dar aquela aquecida. Caixinha de R$140, uma skin de 50 do meu lado, uma skin de 60 do lado do bot. Segunda caixa, de novo M4 Emperor. O bot tá um pouquinho na minha frente, mas não importa, porque a última caixa vai decidir tudo. Peguei uma opzinha boa, R$127, passei na frente do bot, vamos lá. Caixa Lore, 3, 2, 1... Butterfly! Essa daqui talvez eu tire pro meu inventário. Mano, que vitória foi essa, velho? Você tá doido, velho? Tá custando 14 mil essa Butterfly, meu amigo. Vamos fazer o seguinte, vou vir aqui na minha conta, pedir aqui a Butterfly pra dar uma olhada nela, mano. Como é Marble Fade, não tem muito porcentagem de fade, float. Se tiver um float muito baixo, tipo 0.00, eu não vou resistir, já vou pegar. Enquanto me manda a proposta de troca, vamos para a segunda batalha. E ó, vamos lá. Eu vou fazer basicamente a mesma coisa, vou colocar 3 caixinhas Fang, no final uma caixa Universo, 1x1 com o bot, mas eu vou pôr o modo Underdog dessa vez, torcer pro bot dropar uma faca muito cara e eu não. E se isso acontecer, se o bot dropar uma faca muito boa, eu venço. Já estamos com um profit animal aqui, velho. Acho que eu já tenho minha caixa favorita. Vamos ver se eu não mudo de opinião. Vamos ver o que vai dropar dentro dessa caixa Universo. Primeira skin, um pouquinho na frente do bot, não tem problema, R$20 de diferença. Segunda skin, vamos ver. Beleza, bom, bom. Não tão bom assim, achei que a do bot valia um pouquinho mais. Terceira, tudo certo, tudo sob controle. Ok, boa, diminuiu a diferença. Caixa Universo de 2 mil, a caixa mais cara do K-Drop, vamos lá. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Putz grila, mano. Nossa. Galera, chegou aqui a trend da Butterfly. Tô triste de ter perdido essa última batalha. Vamos dar uma inspecionada aqui nela. E ó, bonita, velho. Bonita, né? Mas não tem nada de raro, de especial em Marble Fade no momento. O float tá muito bom, 0.01. Eu vou dar uma pensada se eu fico com ela ou se eu dou um upgrade e tento pegar outra coisa. Vamos abrir mais caixas primeiro. Tô decepcionado que eu não consegui vencer uma batalha abrindo a caixa Universo. O bot pegou uma Glock Fade, velho. Acabou com o meu coração. Vamos fazer mais uma batalha com a caixa que a gente teve sorte, a caixa Lore. Vamos lá, velho. Eu vou deixar no modo clássico, porque, na moral, eu tô dropando coisa muito boa hoje. As 2 vezes, se eu tivesse deixado no modo clássico, eu ganhava nas batalhas, tá ligado? Vamos que vamos. 4 caixinhas aqui pra dar aquela aquecida, pra ver se a gente consegue tirar alguma vantagem do bot e depois decide tudo na caixa Lore. Basicamente, empatado até agora. Opa! A minha Deagle veio Minimal Wear. R$100 na frente, já é uma vantagem legal. M4 Emperor, ele pegou uma Alpzinha um pouco mais cara do que a minha M4. 320 contra 270. E aqui empatou, velho. É, empatou. Tudo vai ser decidido agora. Tomara que vinha outro drop insano pra mim. Tá na tela. Não! Meu Deus, velho. O que que aconteceu, velho? Depois dessa, eu desisto da caixa Lore, meu amigo. Mesmo que eu tivesse ganhado, foi um dropzinho michuruca ali. Vamos dar uma chance para a Universe no modo clássico.
Minha sorte tá tão boa que eu acho que se eu colocasse dois bots, eu vencia. Mas vamos recuperar o prejuízo dessas duas últimas batalhas dropando uma faca top, mano. Caixa Universo. Se dropar aquela Glock Fade de novo, que eu não acredito que eu errei colocando no modo Underdog, a gente recupera o prejuízo dessas duas derrotas. Vamos lá. Ó, tô um pouquinho na frente do bot nessa caixa Fang, mas não adianta muito, velho. O negócio é a caixa Universo dropar uma skin muito forte pra gente ganhar. Vamos lá, tô ansioso. Meu Deus do céu, essa caixa é cara, velho. Vamos lá, R$2.000 na caixa, mais cara do que drop novamente. Tá na tela. 3, 2, 1. Faca, faca, faca. Boa, boa. Mano, hoje é o dia da Butterfly, mano. Na moral, que delícia, velho. Que delícia, mano. Autotronic, né? Tudo bem. Podia ser uma Doppler. Deixa eu ver o que mais que podia dropar. Ó, tamo aqui. Caixa Universo, R$2.040. Das facas mais tops. Nossa, eu queria ter dropado uma M9 Lore ou uma Karambit Lore, mano. Seria mais top. Dava pra pegar uma HAL nessa caixa. Butterfly Lore. Na verdade, tem muita faca boa aqui nessa caixa, hein, mano. Na moral, velho. Mas, ó, pegamos uma Butterfly na caixa Universo, uma Butterfly na caixa Lore. Eu acho que eu vou tentar um upgrade pra alguma das outras skins que podia cair nessa caixa. Ou Dragon Lore ou HAL. Vamos dar uma olhada antes aqui no Skin Changer. Galera, na moral, deu muito bom, velho. Eu vendi as skins ali mais baratinhas e tal, se eu não tinha muito interesse. Deixei aqui as duas Butterflies que a gente dropou, a Bayonetta Lore que a gente pegou do bot e também veio essa AWP Onitage aqui. Tava pensando em talvez fazer uma trade direto aqui no Skin Changer, mano. Em vez de pegar essas facas aqui, tem Dragon Lore, Wild Lotus e Medusa aqui no site, velho. Tá atraente esse Skin Changer do Keydrop. Dá pra trocar na hora que se eu quiser selecionar essas skins aqui, trocar por uma dessas, talvez uma Wild Lotus. A gente deu muito, muito, muito lucro, mano, nessas caixas aí Universo. Na moral, caixinha top demais, velho. Se vocês quiserem que eu volte pra abrir mais dela antes do evento acabar, deixa um comentário. Aproveita enquanto tá rolando esse evento, que na hora de depositar você ganha pontos bônus aí do evento. Eu devo ter até uns aqui pra trocar. Ó, dá pra eu gerar uma skinzinha aqui de 1.500 pontinhos, R$2. Tô pensando em finalizar esse vídeo aqui fazendo um upgrade, velho. Não tenho certeza qual skin que eu quero. Tô pensando aqui talvez ou uma Medusa, Factor New, ou uma Dragon Lore com float um pouco mais alto, ou até mesmo tentar fazer um upgrade aqui pra uma Pandora ou uma HAL, mano. Uma HAL não seria uma má ideia, velho. Ó, se eu colocar só Butterfly e Marble Fade, seria 65% de chance. Se eu colocar essas duas outras facas, 65% de chance também. Se eu quiser tacar lá em cima, colocar a Butterfly, essa Unitage, essa M4 que ficou jogada aqui, 76%, cara. Quase impossível de errar. Mano, isso aqui não tem como errar, velho. Galera, fiz esse upgradezinho aí de quase 80% pra HAL e gravou só a câmera, não gravou a tela, mano. Pelo amor de Deus. Mas tá aí a minha reação. Aí, galera, chegou aqui já a HALzinha. Vamos dar uma inspecionada nela dentro do jogo. Howling Down, meu amigo. Eu só vou aceitar, não vou nem pensar, velho. Cara, Howling Down na HAL, que ótimo. Ele não tá na posição melhor, né? Que teria um overpay um pouco maior, é óbvio. Mas, nossa, que delicinha pegar um Howling Down numa HAL vindo do Keydrop. Top demais. E o float tá ok. Aí, galera, tá na mão a HALzinha. Mais uma vez, Keydrop aí fortalecendo demais. O maior e melhor site de abertura de caixas do mundo. Vou ver o que eu vou fazer aqui com a AWP Onitage e a Butterfly. Na realidade eu já até sei, acho que eu vou vender essas duas aqui. Vamos liquidar tudo que a gente tem no Keydrop. Foi embora todos os meus itens. Temos quanto? 20 mil pra fazer conteúdo pra vocês no próximo vídeo. Deixa um comentário o que que você acha que eu devo fazer aqui pra tentar ter um lucro com essa grana. E tá aí mais uma skin retirada do sucesso. Oh, que profit hoje. Meu Deus do céu, velho. Deu tudo muito bom. A gente se vê na próxima. Um abraço. Falou.